7h31, 7h31, muita gente já no clima de carnaval, pessoal que já tá curtindo a folia, tá contando os minutos pra sair do trabalho, pra viajar, pra ir pra avenida, pros blocos. Tem muita gente só aguardando a hora do... Sabe aquela história assim? Tá todo mundo liberado, pronto, confete serpentina e vamos nessa, muito glitter. Já pode meter o louco? É, já pode meter o louco, né? Uau. Vamos nessa, né? Isso é uma festa, esse carnaval. Mas é impressionante como o carnaval já começou. Não é começou agora, começou mês passado praticamente, né? Do final de semana já tinha uma galera metendo louco, né? Como a Carla falou. Mas tem um ano inteiro, né, Barão? Tem um ano inteiro metendo louco, mas especialmente nesses últimos anos, a história de carnaval acabou sendo algo, digamos, só no papel. Porque antes, durante, após, e vamos nessa. Então não vai terminar na quarta-feira de cinzas, como os antigos falavam nas músicas. Bom, a gente continua acompanhando de perto a situação no Ceará. A Força Nacional de Segurança já chegou por lá, agora os homens das Forças Armadas também seguem para tentar melhorar a segurança no Ceará, depois da determinação do presidente Bolsonaro nesse agravamento da crise, após aquela ação irracional do senador Cid Gomes, que felizmente está bem, depois de tomar dois tiros de um PM mascarado que ainda não foi identificado. Essa crise que vem desde dezembro no estado, com cenas de puro banditismo, com figuras armadas, mascaradas, determinando toque de recolher no comércio em Sobral, tirando à força agentes de viaturas. Ontem tinha uma imagem dos caras subindo em cima de uma viatura da Polícia Civil, retirando o policial de lá de dentro, ou seja, um negócio inacreditável. Tem imagem dos caras furando pneu, murchando pneu em garagens, ou seja, tudo isso mostra as enormes dificuldades de controlar uma categoria que nem greve poderia fazer, é inconstitucional a greve, mas que aproveita de seu poder de andar armada por aí e cometer crimes. Ontem, dois ministros do Supremo Tribunal Federal se pronunciaram, Alexandre de Moraes e o Ricardo Lewandowski. Os dois se manifestaram dizendo que as ações de parte dos policiais são ações ilegais e preocupantes. A Constituição proíbe a sindicalização da PM e também a realização de greves. Mas, na prática, o que vemos é um movimento que vai no sentido contrário. São pelo menos 10 estados, o Estadão está falando hoje 12 estados, onde há uma tensão entre os governadores e os policiais, inclusive com reais possibilidades de paralisação, na Paraíba e em Alagoas. Na Paraíba, inclusive ontem, parte do efetivo das polícias, dos bombeiros, simplesmente esse pessoal paralisou as atividades num ato de advertência. E, de novo, viaturas foram depredadas na capital João Pessoa. A gente não está falando de Fortaleza, hein? A gente está falando de João Pessoa. Além de ser ilegal, as consequências de um ato por agentes do Estado que estão armados podem trazer consequências gravíssimas. Ainda mais se houver o interesse de ultrapassar as barreiras do bom senso, do razoável, da cidadania. E aí comete-se crimes. Não é de hoje que esse embate entre policiais e governos estaduais se dá. Não é a primeira vez que os policiais vão lá reivindicar melhores condições, salários melhores, reajustes. Já cansei de ver policiais civis, por exemplo, se recusarem a fazer boletim de ocorrência por estar em greve. Quantas vezes a cena da pessoa indo até a delegacia e não conseguindo realizar o boletim de ocorrência. Agora, é um escândalo quando esses policiais mascarados saem às ruas, teoricamente para defender a sua causa, o aumento do salário, melhor condição de trabalho, e aí simplesmente mandam comerciantes que estão tentando ali ganhar o pão de cada dia, o sustento da família, fechar as portas. Ou furam pneus, ou quebram viaturas, determinam que policiais que estão trabalhando deixem suas viaturas, saem daí de dentro, senão o bicho vai pegar. Isso não faz sentido. Isso não é uma disputa por uma melhor condição de salário, não é uma tentativa de ganhar mais. Isso é um motim, isso é crime. Há uma reclamação de outros governadores depois que o governador Romeu Zema, de Minas Gerais, que ainda nem sequer pagou os salários do 13º do ano passado, de todos os funcionários públicos, né, aceitou a reivindicação dos PMs, autorizou o reajuste nos salários dos servidores. Primeiro foi dos PMs, a Assembleia pegou e botou um reajuste geral. Os governadores dos outros estados, onde há esse tipo de negociação, são 12, temem que a atitude do Zema pressione também pelo aumento de salários de PMs nas outras localidades. Afinal, se Minas, que está quebrada, conseguiu aumentar os salários dos policiais, dos outros servidores também, por que os demais estados não podem fazer o mesmo? Só que nem o 13º foi pago até agora.
A gente tá no dia 22 de fevereiro. Então, não sei se de fato essa história de vamos aumentar o salário geral vai acontecer. Ou se talvez, muita gente talvez se lembre dessa situação. O Flamengo hoje tá muito bem, obrigado, né? Mas tinha uma época o Flamengo tava quebrado. O Vampeta tem uma frase, né? O ex-jogador da seleção brasileira. Fala assim, ó. O clube fingia que pagava e os jogadores fingiam que jogavam. Né? Será que vai ser essa realidade? Ou seja, vai ter aumento, mas na prática não vão receber? Só que a grande questão em todo esse imbróglio que a gente está acompanhando, né, ainda está longe de ser resolvida. E não se trata de um problema pontual da reivindicação do salário, da indisciplina de um grupo de PMs eventualmente discordante da maioria, como aparentemente está rolando agora no Ceará. Se trata do crescimento que no momento parece incontrolável, que é o crescimento das milícias. São bandidos infiltrados nas corporações, policiais militares, civis, bombeiros, que não apenas são capazes de cobrar o tal do gatonete, o botijão de gás, como de matar. E agora, simplesmente deixar de joelhos o Estado colocando seus interesses acima de qualquer discussão razoável, afetando a população que eles deveriam defender acima de tudo. Até incendiar carro de quem se manifestou, a gente estava ontem entrevistando aqui o secretário de segurança, né? Uma senhora se manifestou nas redes sociais ou algo do tipo contra a paralisação dos policiais. Esses caras foram na casa da senhora e tacaram fogo no carro dela. Como assim? Então esse motim já trouxe consequências imediatas. O índice de homicídios cresceu. O Ceará registrou o período mais violento do ano entre as 6 horas da manhã de quarta-feira e as 6 horas da manhã de quinta-feira. Foram 29 assassinatos do Estado, de acordo com a Secretaria Estadual de Segurança Pública. É o recorde de mortes que ocorrem em meio a esse motim dos policiais e bombeiros por aumentos salariais. Com detalhe que esses bandidos mascarados que agora vemos no Ceará têm o apoio de vereadores, de deputados e até de senadores que acham que vale tudo. É o deputado Capitão Fulano. É o senador Major Ciclano. Bancada da bala, né? Bancada da bala. Com essa aura de defender os interesses de uma classe, né? Defender os interesses dos policiais, estão, na verdade, apoiando bandidos que submetem a população ao pior terror da atualidade. Eu não estou falando que todos os parlamentares da bancada da bala fazem esse tipo de... Não é isso que estou falando, não. Mas você tem ali um apoio institucional que não deveria ter. Eu não estou falando que policial não tem que defender uma melhor condição de salário, melhor condição de trabalho, que é isso. A gente sabe qual é a situação real. Mas não é desse jeito. Porque uma coisa é ter bandido sendo bandido. Outra coisa é ter policial com arma paga pelo Estado agindo como bandido. O Boechat falava aqui que miliciano é o cara que você encontra na rua, dá bom dia, porque não sabe que ele é bandido. É o tipo mais perigoso de bandido, porque ele usa farda. A farda que dá aquela aura, né, de reputação ilibada. E erra quem imagina que essa é uma realidade exclusiva do Rio de Janeiro, onde, infelizmente, os tentáculos da milícia chegaram ao ponto de invadir condomínios do Minha Casa Minha Vida, construir prédios irregulares. A gente lembra daquela tragédia na Muzema. Mas não é isso, não. A milícia está impregnada em todo o país. E assim, não tem nenhuma política dos estados, nenhuma política federal do ministro Moro para mudar esse cenário. E convenhamos, nem sei se é interesse. Ainda mais quando você vê relação ali absolutamente promíscua de filho de presidente da República defendendo com vigor incomum investigação sobre a morte de um miliciano, né? Então toda essa situação está sendo tratada como uma crise na segurança. Uma crise na segurança pública. Mas é muito mais do que isso. É mais um sintoma da crise que é o Estado brasileiro. Ou melhor, do que é a ausência do Estado brasileiro. Esse Estado que só se faz presente quando o bicho pega. Quando a emergência é maior do que pode acobertar a sua incompetência. Quando é forçado a agir porque os cidadãos estão correndo um risco ainda maior do que já correm no dia a dia com a sua negligência. Então mandar a Força Nacional de Segurança, Forças Armadas, para tentar evitar um caos ainda maior na segurança do Ceará é, de fato, o que precisava ser feito nesse momento. Mas falta um plano sério, um plano claro, comprometido para acabar com as milícias. Não parece estar no horizonte de ninguém, como nunca esteve antes. Ainda mais quando esse Estado está cheio de políticos que vieram justamente das milícias. Enquanto isso não acontecer,
essas cenas lamentáveis, com crimes sendo praticados por policiais, com a desculpa de que se trata de uma negociação salarial e de melhores condições de trabalho, infelizmente vão seguir se repetindo no país. E vamos em frente, que o carnaval está chegando.